O grande Falcão disse que o jogador morre duas vezes, né? Uma quando para e uma quando realmente parte desse mundo. Para mim é o contrário, eu vejo diferente. Eu vejo que o jogador de futebol, ele nasce duas vezes. Ele nasce quando nasce com algumas características para poder ser jogador. E depois, quando ele para de jogar. Bom de bola! E também com as palavras, Hernanes pendurou as chuteiras porque o corpo já não obedecia mais à mente. Dentro de campo, eu não estava conseguindo mais ser protagonista. E aí foi o primeiro momento que eu pensei, assim, que bateu essa vontade. Né? Na despedida oficial, viu a mãe e amigos se emocionarem. Escutou atentamente aos elogios de Lugano? Bueno, obrigado por tudo, profeta, de parte de os companheiros de diversas gerações que passaram por aqui e acho também de parte de todo mundo do futebol. Hernanes, um cara exigente ao extremo, com ele principalmente, desde o princípio. Eu queria ser o melhor, eu queria ganhar a Olimpíada, eu queria me dar medalha de ouro, eu queria ganhar, né, tudo que fosse possível e ser o melhor do mundo. Melhor do mundo não foi, mas foi o melhor do Brasil em 2008, por exemplo. Fez história por onde passou, deixou pelo caminho 121 gols, 64 assistências. Ótimos exemplos, saudades e profecias. Falava e jogava muito. Campeão paulista e bicampeão brasileiro pelo tricolor. Campeão na Europa, do Calcio e da Copa da Itália. Campeão pela seleção brasileira na Copa das Confederações, bronze olímpico. A relação do Hernanes com o São Paulo começou em 2001, na base. Antes dele virar o profeta, chegou a morar, ainda garoto, debaixo das arquibancadas do Morumbi. Foi aqui nesse gramado que ele marcou o primeiro gol como atleta profissional. E após idas e vindas, glórias, quis o destino que Hernanes colocasse um ponto final na carreira dele, justamente dentro de casa. E o São Paulo, né, que me acolheu, como eu disse antes, o Bruno Petri, que me aprovou aqui no teste. Eu morei aqui, né, debaixo das arquibancadas, assisti os jogos aqui, treinava aqui. E eu fui gandula aqui também, na verdade. Esqueci dessa etapa também, né? Que eu sinto saudade. Quer dizer, que mais me marcou, né? Um drible, um chute, e eu vi o... Grande Hernanes, vai deixar saudades, né? Ah, vai. O Hernanes, eu acompanhei ele já quando ele subiu das categorias de base, quando o treinador era o Marcos Visoli, e ele subiu para o profissional, já era um jogador já ambidestro, com muita técnica. E depois foi para Roma, onde eu joguei lá em Roma e tal, e foi para a equipe adversária, para Lazio. Mas é um jogador que vai deixar muita saudade. E ele vai embora para a Itália, né? Deixou um legado tremendo. E não só como jogador, né? Mas pela figura. Sabe, o profeta. Legal, ele é legal, gente boa, né? Bom de grupo. Bom, resultado da enquete. O que vai dar hoje no clássico? A maioria responde...